Esse Nelson quer tomar. Muito boa tarde a todos os senhores deputados, senhoras deputadas. Boa tarde a todos que nos acompanham. Nós, inicialmente, gostaríamos de colocar em apreciação, no âmbito das três comissões, a ata da última reunião do dia de ontem, a qual vossas excelências receberam em vossos gabinetes. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados, concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovada a ata. Damos início à nossa reunião conjunta das comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Administração e Finanças e Comissão de Trabalho, com o objetivo de apreciarmos os relatórios conclusivos do PLC 1621 e 1821. Passo a palavra ao deputado Marcos Vieira, presidente da Comissão de Finanças, para a sua saudação. Senhoras deputadas, senhores deputados, muito boa tarde. Há quórum regimental no âmbito interno da Comissão de Finanças e Tributação para deliberar. Mas dou boas-vindas a todos e vamos ao trabalho. Muito obrigado. Deputado Volney Weber, presidente da Comissão de Trabalho. Da mesma forma, havendo quórum regimental, venho aqui também cumprimentar o presidente Milton Obos, presidente Marcos Vieira, e também a todos os deputados e deputadas. Então, havendo quórum regimental, também declarado abertos os trabalhos na tarde de hoje. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Joamim. Obrigado, deputado Milton. Eu gostaria de fazer a leitura do meu voto vista, já protocolado pela manhã na casa. PLC 1621, Previdência Complementar. 18. Nós vamos iniciar pela... Pelo PLC? Pelo PLC 16, tá? Com a palavra, o relator, deputado Cobalcini. Senhor presidente, deputado da CCJ, deputado Milton Obos, presidente da Finanças, deputado Marcos Vieira, da Comissão de Trabalho, deputado Volney Weber, senhora deputada Paulinha, deputada Marlene, deputada Luciane, colegas deputados, ontem, e por sugestão de Vossa Excelência, as três comissões tiveram, então, o prazo de até hoje, voto vista, as três comissões, então, estamos aptos, nesse momento, a fazer a discussão do projeto que institui o regime especial de adesão patrocinada, projeto 16.4/2021. Eu quero reiterar, senhor presidente, depois na discussão, uma vez tendo essa possibilidade, fazer a devida discussão. Mas, nesse momento, eu quero reiterar os termos do relatório que apresentei ontem, rejeitando as duas emendas propostas. Okay, coloco em discussão. Presidente. Deputado Sargento Lima, para discutir. Tem um voto vista do projeto de lei 16.4/2021, senhor presidente. Pois não. Vou realizar a leitura dele. Com amparo no artigo 40 do Regimento Interno desta Casa, foi concedido vista coletiva da proposição em epígrafe da autoria do governador do Estado de Santa Catarina, que institui o benefício especial pela adesão patrocinada ao regime de previdência complementar do Estado de Santa Catarina e altera a Lei Complementar 661, de 2015. O presente projeto de lei está tramitando conjuntamente nas comissões de Constituição e Justiça, e Finanças e Tributação, Administração e Serviço Público. Depreende-se, em suma, da justificação que o seu objetivo princípio do projeto de lei complementar em análise é criar um benefício especial para o servidor civil
dos poderes para aderir ao sistema de previdência complementar, já que desde ano de 2003 não existe para o servidor efetivo civil o critério de paridade e integralidade de remuneração na aposentadoria a partir de 2015. O servidor público civil possui o teto de aposentadoria do regime geral de previdência, podendo facultativamente optar pelo plano de previdência complementar com o patrocínio do governo do Estado, conforme o artigo 40 da Constituição Federal, nos parágrafos 14, 15 e 16, criando regras específicas para que os servidores possam fazer jus ao benefício e estabelecendo regra financeira de pagamento ao regimento, à Previdência. Entende-se a importância dos benefícios que o presente regime de Previdência complementar trará aos cofres públicos, conforme depreende-se da exposição de motivos integrante da proposta legislativa, pela qual registra uma economia com pagamento da ordem de 3,6 bilhões e um reembolso em forma de benefício especial na ordem de 420 milhões. Nesse viés, é límpio que o Estado está trocando uma obrigação previdenciária futura de grande monta pelo benefício especial em relevo, que, no exemplo eleito, corresponderá ao máximo 1,219 milhões, diminuindo dessa forma o déficit da Previdência, melhorando a avaliação de risco do Estado e, além disso, aumentando a base de participantes do SCPREV, que concorre para diminuir proporcionalmente os custos administrativos do plano de previdência. No entanto, não se pode aceitar que, dentro de uma proposição que traz vantagens para o Estado, esteja inserido o artigo que gera ainda mais gastos ao orçamento estadual, como instituído no artigo 15 do presente PLC, o qual cria a subseção 2D, dos planos de benefício dos membros do Poder Legislativo, dos servidores ocupantes exclusivamente em cargos de comissão, possibilitando que a SCPREV possa administrar planos de benefícios instituído por pessoas jurídicas de caráter profissional, classista ou setorial, bem como servidores ocupantes exclusivamente de cargo de comissão, declarado em lei de livre nomeação e exoneração do Estado de Santa Catarina, de suas autarquias e fundações, e para membros do Poder Legislativo Estadual. Entende-se que esses planos terão independência patrimonial, tendo como principal característica uma mesma estrutura administrativa compartilhada, aproveitando a entidade fechada de previdência complementar já existente, a SCPREV, de forma a proporcionar a redução de despesa administrativa e, ao mesmo tempo, a maximização de ganhos de escala. Contudo, a adesão do servidor, comissionado e dos membros do Poder Legislativo também será patrocinado pelo Poder ou órgão, com exceção da vedação do parágrafo 1º do artigo 19G, que reza da seguinte forma. Parágrafo 1º. Fica vedada a contrapartida do patrocinador quanto o participante for servidor ocupante exclusivamente de cargo em comissão administrativa, pública, estadual direta, autárquica ou fundacional do Poder Executivo. Dessa forma, o Estado estará contribuindo para uma previdência privada do servidor comissionado e do membro do Poder Legislativo no limite de até 8%, isto é, se o servidor contribui com uma alíquota de 8% do salário de contribuição, o Estado contribuirá com mais 8. Foram protocoladas emendas de 2 colegas deputados, deputada Luciane Carminati e deputado Bruno Souza, se não me falha a memória, aos quais objetivam vedar a instituição do plano de previdência complementar patrocinado para servidores ocupantes exclusivamente de cargo, de provimento, de comissão de todos os poderes e órgãos do Estado de Santa Catarina e de membros do Poder Legislativo Estadual. Porém, ambas as proposições foram rejeitadas pelo relator do PLC. Entretanto, a própria exposição de motivos, número 235/2021, assinada pelo diretor-presidente da SCPREV e pelo secretário de Estado da Fazenda, traz em seu texto. O benefício especial proposto tem como destinatário específico, seja qual,
servidores públicos titulares de cargo efetivo do Estado de Santa Catarina, de suas autarquias e fundações, incluídos membros do Poder Judiciário, do Ministério Público, da Defensoria Pública e do Tribunal de Contas. No entanto, é restrito àqueles que ingressam em cargo efetivo no serviço público em data anterior ao funcionamento do RPC/SC e optarem de forma do parágrafo 16 do artigo 40 da Constituição da República, pela adesão ao plano dos benefícios de previdência complementar na condição de participante patrocinado. Sendo assim, conforme dispõe o artigo 40, parágrafo 13 da Constituição da República, a vinculação ou do regime geral de previdência social, destaque que não há qualquer obrigação previdenciária do Estado de Santa Catarina, além daquelas inerentes à contribuição patronal para esses casos. Dessa forma, a instituição de regime de previdência complementar patrocinado vai na contramão do que foi alegado na recente reforma da Previdência aprovada por esta Casa Legislativa, que seria o da economia dos cofres públicos, equilíbrio das contas públicas estaduais e garantia do pagamento de benefícios previdenciários. A proposição original, ao vedar o parágrafo 1º do artigo 19G, tão somente em relação aos cargos em comissão do Poder Executivo, abre-se possibilidade para o patrocínio com recursos públicos como contrapartida para todos os outros ocupantes em cargos de comissão, bem como membros do Poder Legislativo. Sendo assim, em função da rejeição das emendas protocoladas que objetivavam consertar essa aberração, vedando a contrapartida para todos os ocupantes de cargos em comissão, bem como membros do Poder Legislativo, faz-se necessária a rejeição do projeto de lei complementar em sua totalidade. É necessário reforçar que recentemente foi promulgada a reforma da Previdência dos servidores estatais, com o objetivo de corrigir os problemas fiscais decorrentes do sistema previdenciário de repartição, cujos déficits bilionários forçaram o Estado a aumentar seu gasto com o pessoal e diminuir, entre outras áreas, inclusive aquelas cruciais ao bem-estar da sociedade, como saúde, educação e segurança. Não sendo a reforma suficiente para resolver todos os problemas inerentes ao sistema de repartição, pois não resolve o déficit atuarial, faz-se necessária uma estratégia que promova alternativas de poupança para o servidor, ao mesmo tempo que promova uma melhor gestão fiscal dos recursos públicos. Não há dentro dessa lógica, portanto, espaço para aumento de despesas com patrocínios financeiros para pessoas que não ocupam cargos efetivos nas carreiras públicas. Nesse contexto, peço vênia para divergir do entendimento do relator, uma vez que se constata a inexistência de interesse público na presente propositura, sendo, então, imoral a instituição de um plano de benefícios que sejam utilizados recursos públicos em benefício exclusivo dos ocupantes do cargo em comissão, bem como membros do Poder Legislativo. Ante o exposto, o meu voto é pela rejeição do projeto de lei complementar 16.4 de 2021. Seria isso, presidente. Obrigado, deputado Sargento Lima. Voto vista é pela rejeição. Consulto o relator se ele mantém o seu voto. Perfeitamente, presidente. Mantenha meu voto. Assim sendo, nós continuamos em discussão o parecer do relator, e que tem precedência pela votação, e se esse parecer for rejeitado, automaticamente o parecer apresentado pelo voto vista do deputado Sargento Lima será o voto vencedor. Em discussão a matéria, deputado José Milton Schaefer. Só uma questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem. É o João. João. Só, os outros dois votos que tem protocolado, esses, a princípio, a gente não vai votar? Não tem dois outros votos, só tem esse? Não, esse é o da Previdência. Previdência. Mas não tem uma... Não tem voto de dois parlamentares também? Consulto se tem mais algum voto vista para ser apresentado. Os votos foram emendas ao substitutivo, que foram rejeitadas pelo relatório. Não, então é só uma orientação. Como é que a gente vota a favor de uma emenda? Depois da votação do relatório?
As emendas já foram rejeitadas. Já rejeitadas no relatório do... Senhor presidente, tá. Questão de ordem. Deputado Marcos Vieira. Não, deputado João, esclareceu. Já entendeu? Foram rejeitadas pelo relator, não é? Então, vamos lá. Ô, Marcos, após a leitura do relatório pelo relator da matéria, a possibilidade de apresentação somente de voto vista, não de emenda. Emenda precede a leitura do relatório. E voto vista é posterior à leitura do relatório. Deputado Marcos, não era necessário, porque só o senhor pensando em me explicar, eu já entendi. Não, é que o deputado Sargento Lima, ele continua a conversa, Vossa Excelência. Com a palavra, deputado José Milton Schaefer, para discutir. Deputado Milton, senhores deputados, senhoras deputadas, este é um projeto que se soma à reforma da Previdência que foi feita aqui no Estado. E é uma reivindicação de diversas categorias. Os policiais civis que estiveram por aqui estão, que não têm direito a uma aposentadoria com paridade, igualdade, aqueles que entraram depois de 2003, e que inclusive, sempre questionaram nessa casa o fato de a mesma categoria da Polícia Militar ter esse direito de se aposentar com salário integral e o policial civil não. E foi uma das motivações para que o governo, através do SCPREV, criasse esse programa, atendendo também outros segmentos da administração pública estadual, que a partir de 2003 perderam o direito à paridade e igualdade dos salários. Esse foi o mecanismo. E que, ao dar um incentivo para que um funcionário migre para esse plano, também está gerando economia. Então, primeira coisa, nós estamos votando um projeto de previdência complementar, que é uma reivindicação dos funcionários públicos de Santa Catarina, que não tem mais direito à paridade e igualdade. Foi pedido aqui na Assembleia durante a reforma da Previdência. É um plano muito bem elaborado, que vai atingir todos os funcionários públicos, dos poderes ao Poder Executivo. É um projeto. E aí se cria um mecanismo para, no futuro, nos próximos 20 anos, tirarmos a Previdência de Santa Catarina do vermelho. Nós votamos há pouco tempo, ela está com 4 bilhões e pouco de déficit. E esse projeto, ao incentivar a migração, o Estado vai desembolsar para funcionários efetivos, não para comissionados, não para outras categorias. Somente funcionários efetivos terão direito, deputado Lima, em benefício especial. Isso não foi comentado nesses últimos dias, mas a lei não prevê benefício especial para cargo comissionado ou outras categorias, a não ser o funcionário concursado. Ponto final. No transcorrer desse projeto, a Previdência nossa terá uma economia significativa. O levantamento feito pelo SCPREV estima que para cada 1.000 servidores que migrarem para o atual plano que nós estamos debatendo agora, a economia futura para o Estado será de 1 bilhão para cada 1.000. Somente em algumas categorias nós temos 30, 40 mil pessoas. Para cada 1.000, a economia futura será de 1 bilhão de reais. Por exemplo, um funcionário que recebe R$16.433 por mês, destes, com tempo de contribuição de 10 anos atualmente, se ele migrar para o plano, ele vai receber um benefício especial de R$208.000, que dará que, ao longo de 25 anos, uma economia para a Previdência do Estado, se ele sair da paridade, de R$3.25 milhões, somente nesse funcionário. Se pegarmos mais longe, um funcionário que ganha R$32.000, esses da elite,
do funcionalismo público estadual merecido por mérito por concurso. Ele terá um benefício especial para migrar, R$ 798 mil. Mas, se ele ficar aposentado, recebendo aposentadoria por 25 anos, deputado Gerri, o Estado vai economizar com esse funcionário 8,4 milhões de reais. Esse projeto é o caminho que nós temos para tirar a Previdência do Estado do vermelho, de uma maneira inteligente, sem prejudicar o funcionário. Sem prejudicar o funcionário que vai migrar para um plano, ele vai ser dono do plano, ele vai ter a opção de administrar o seu plano, como se faz numa previdência complementar do sistema financeiro. O PLC, em questão, não está criando plano de benefício complementar em nenhum lugar encontra no projeto de lei para deputados e comissionados, muito menos instituindo qualquer aposentadoria especial. Não existe isso. Não sei aonde que isso tomou uma proporção. O projeto simplesmente autoriza a SCPREV a administrar um plano de previdência complementar para comissionados. Aqui na casa tem gente que está há 30 anos comissionado aqui, trabalhando muito, igual ou mais do que, às vezes, funcionários concursados. As duas categorias são importantíssimas para isso. Então, é uma autorização sem benefício especial, e isso vai ajudar a diminuir a despesa de administração do SCPREV. Vai ser bom para o SCPREV, que terá uma receita maior, diluindo os custos administrativos. Então, é um desafio, é algo novo? É difícil. O debate? Mas é necessário. Se nós quisermos, no futuro, nos próximos anos, combatermos o déficit da Previdência Estadual e garantirmos, com isso, a aposentadoria daqueles funcionários que estão trabalhando atualmente e aqueles que vão fazer concurso nos próximos anos. Ter uma garantia de que o IPREV vai ter receita e de que ele, se ganhar mais que o teto, poderá, por opção dele ou não, é o funcionário que vai optar. Se ele quiser ter previdência complementar, ele vai aderir, vai contribuir e vai ter seu plano. Então, as vantagens para o Estado, para a migração, traz vantagem para o Estado, a migração para os servidores e também para o Santa Catarina, em vários aspectos. Ela representa uma redução do endividamento da Previdência, como já citamos, uma economia no pagamento de benefícios previdenciários, pois proporciona uma desoneração futura nas despesas aí e pensões, né, do regime próprio de Previdência, também está previsto isso, também vai gerar aí uma melhoria nas avaliações, principalmente das agências de classificação de risco, as quais serão diretamente influenciadas pela maneira positiva. O resultado disso será a elevação do grau de investimento do Estado. De tudo isso, nós vamos melhorar o grau e a capacidade de investimento de Santa Catarina. Quem que pode, está na lei, quem que pode receber benefício especial para migrar, para incentivar com a economia que eu já citei? Somente os servidores públicos titulares de cargo efetivo do Estado de Santa Catarina, incluídos membros do Poder Judiciário, do Ministério Público, da Defensoria e do Tribunal de Contas. Aqui não fala a Assembleia Legislativa. Então, precisamos refletir, precisamos analisar, mas a Previdência Complementar, além de garantir uma aposentadoria digna para os servidores públicos estaduais no futuro, ela também é a ferramenta que nós temos para salvar o IPREV do déficit que ameaça ele todos os anos. Quando nós tivermos uma grande crise financeira em Santa Catarina, como já teve o Rio Grande do Sul, que parcelou o pagamento, os nossos aposentados aqui não serão afetados. E quem tiver na Previdência Complementar
nenhum governante daqui para frente terá o direito de pegar esse dinheiro da Previdência Complementar para o Estado. É muito melhor do que a paridade e igualdade, do qual, que se der uma crise, o Poder Executivo poderá bloquear e pegar esses recursos. Agora, a Previdência Complementar, não, ela é patrimônio do servidor, ele leva para onde ele entender ser melhor, e nenhum governante poderá ter acesso a esses recursos que são individualizados por servidor. Eu vejo nisso um grande projeto que vai melhorar as finanças do Estado, que vai dar garantia para o funcionário efetivo, que vai salvar o IPREV e que vai garantir a aposentadoria dos funcionários públicos de Santa Catarina. Portanto, deputado Cobalcini, quero lhe cumprimentar pelo relatório e quero aqui declarar meu voto favorável ao seu relatório e ao projeto. Continua em discussão a matéria. Sargento Lima. Deputado Sargento Lima. Bom, então, vamos ler aqui o substitutivo global que chegou nessa casa. Subseção 2D, dos planos de benefícios dos membros do Poder Legislativo, dos servidores ocupantes exclusivamente de cargos de comissão. Lá no artigo 19G, a SCPREV poderá administrar plano de benefício para servidores ocupantes exclusivamente de cargos em comissão, declarado em lei de livre nomeação e exoneração de Estado, de suas autarquias e fundações e para membros do Poder Legislativo nos termos do convênio de adesão, observando, quando for o caso, disposto do artigo 21 desta lei complementar. E lá no parágrafo 1º, fica vedada a contrapartida do patrocinador quanto ao participante for servidor ocupante exclusivamente do cargo de comissão da administração pública estadual direta, autarquia ou fundacional do Poder Executivo. Presidente, eu, apesar de já saber, né, não estou aqui querendo prever o futuro e saber o resultado dessa votação, né, eu concluo que isso, quando é feito na iniciativa privada, isso é muito bom. Por quê? Porque o dinheiro é do dono da empresa. Quando isso é feito dentro daquilo que é público, o dinheiro não é do dono da empresa, o dinheiro é do contribuinte. Não existe uma outra fonte. O dinheiro é do pagador de impostos. Nós estamos fazendo uma sociedade com pagador de impostos para abrir a possibilidade da criação de um plano especial de aposentadoria. E quando nós perguntamos hoje de manhã para o secretário Paulo Eli quanto aos 14%, a gente entrou numa discussão com ele aqui, para o secretário Paulo Eli, dos servidores do ensino que recebiam menos do que o piso, ele respondeu tacitamente: o governo não é um banco. Foi hoje de manhã, está gravado aí, hoje de manhã ele respondeu isso. Mas, enfim, né, eu vou posteriormente dar o meu voto contrário mesmo, né, mas não posso deixar de fazer esse comentário aqui. Obrigado. Continua em discussão. Senhor presidente, eu quero fazer uma consideração aqui. Assim, de forma subjetiva, para um ou para outro, pode-se parecer ou tentar trazer para a sociedade catarinense uma ideia de que nós estamos aqui criando privilégios. E eu quero começar deixando claro o meu ponto de vista, que é refletido pela minha história de vida. Eu não saí de casa, da minha modesta Bombinhas, para chegar aqui no Parlamento Catarinense para aprovar ou criar mais privilégios, seja para servidores, para políticos ou para deputados. Por que eu estou fazendo essa consideração aqui? Porque este não é um caso que trata disso. Nós estamos discutindo previdência pública para os nossos servidores e previdência complementar numa fase que vem aderindo àquilo que nós votamos recentemente aqui nessa casa. Eu quero dizer que processos de previdência complementar são, eles têm sido arguídos, construídos por todos os estados desta federação para preservar a condição de trabalho daqueles que escolheram a vida pública. A primeira coisa que eu quero destacar. A segunda coisa que eu faço questão aqui de dizer, né? Nesse próprio parágrafo primeiro que recém foi lido pelo colega Sargento Lima, está claro
que é vedado contrapartida do patrocinador, ou seja, do Estado, quando o participante for servidor ocupante exclusivamente de cargo em comissão da administração direta. Por que eu não me oponho à composição de um servidor, à participação também de um servidor que é a cargo em comissão num processo de previdência complementar? Porque, caso ele venha a aderir, ele vai ter que dar a contrapartida por isso. Não é o Estado. E isto precisa ser colocado. A pena de que fique-se aqui estabelecido que nós estamos criando critérios para benefícios apenas de alguns em detrimento de outros. É explícito o que está no parágrafo primeiro. Fica vedada a contrapartida do patrocinador quanto participante for exclusivamente de cargo em comissão da administração pública estadual direta. E a complementariedade que se estabelece no plano de previdência privado, falando de contas, ela é redondamente mais econômica para o Estado de Santa Catarina do que o sistema de previdência que nós temos hoje disponível tradicional. Eu faço questão de deixar aqui esse destaque, senhor presidente, porque matérias administrativas elas fazem parte do meu estudo desde que eu ainda era aluna da ESAG. Por um acaso, ingressei na vida pública por meio de mandatos seletivos, mas eu sou uma gestora, e eu quero deixar esse conteúdo ético e técnico aqui, em que pese tenhamos algumas divergências pontuais, mas este não é um ambiente de criação de privilégios específicos apenas, como se nós estivéssemos apadrinhando uma parcela de servidores. Não. A adesão ela está aqui disponível para os servidores públicos do Estado de Santa Catarina, num plano de previdência que, pelas contas que nos foram apresentadas e os cálculos atuariais, vai custar menos para o Estado de Santa Catarina ao longo dos anos. Esse é o meu destaque. Obrigada, senhor presidente. Continua em discussão a matéria. Presidente, fui citado. Pela ordem. Eu fui citado, presidente. Senhor presidente. Deputado Maurício Scodillac, depois passo o deputado Sargento Lima. Senhor presidente, senhores deputados, primeiro, eu queria dizer da importância desse projeto após a reforma da Previdência. Nós buscamos, com justiça, incluir os servidores da Polícia Civil que ingressaram até 2016, pelo menos, já que a nível federal foi mantido até 2019 e os militares foi mantido perenemente até que outra legislação venha mudar, a integralidade e a paridade. Não foi possível para conseguirmos fazer o equilíbrio de aposentadoria para os servidores da Polícia Civil e dos demais segmentos da segurança pública, é muito importante que nós tenhamos esse plano de aposentadoria complementar. Então, o projeto é importante, ele tem que ser aprovado. Da leitura dele e da análise de algumas equipes técnicas, se viu ali espaço nesse projeto para incluir também deputados estaduais. Fala do Poder Legislativo, fala dos cargos comissionados e a gente viu um espaço para que isso possa acontecer. Eu não acho justo, até porque se a Previdência não tem espaço para colocar recurso público para dar a integralidade e a paridade para todos os segmentos da segurança pública, que era o que nós esperávamos, também não há espaço para criar novos tipos de aposentadoria, especialmente aposentadorias de representação política, que é o caso dos deputados, já que nós exercemos um cargo de representação e não somos concursados
não é nossa profissão, cada um tem a sua atividade empresarial, a sua atividade profissional, alguns servidores públicos, outros da iniciativa privada, outros autônomos. Então, ter aposentadoria, contribuição bancada por aquele sistema que paga ao longo da sua vida. Então, eu serei contra qualquer esforço para incluir representação política dentro dessa previdência complementar, até porque vai ter a contrapartida estatal, ou seja, dinheiro público nessa aposentadoria. Quanto ao plano para os servidores que ficaram desassistidos agora da integralidade e da paridade, e que isso, segundo os técnicos, trará desequilíbrio para o Estado, eu sou plenamente favorável ao projeto e totalmente contra qualquer possibilidade de inclusão dos políticos nesse benefício da nossa previdência complementar. Então, é minha manifestação, sou a favor do projeto, vai beneficiar a Polícia Civil e a Segurança Pública e acho importante para o Estado de Santa Catarina. Obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Maurício. Deputado Sargento Lima. Só para corrigir, presidente, tá? A gente tem que ler, quando vai ler alguma coisa, tem que ler na íntegra. A SCPREV poderá, ou seja, abre sim a possibilidade, poderá administrar plano de benefício para servidores ocupantes exclusivamente de cargos em comissão, declarado em lei de livre nomeação e exoneração do Estado e de suas autarquias e fundações e para membros do Poder Legislativo, nos termos do convênio de adesão, observando, quando for o caso, o disposto no artigo 21 desta lei complementar. Vamos lá no parágrafo 1º, que não foi lido na íntegra. Fica vedado, sim. Fica vedada a contrapartida do patrocinador quando o participante for servidor ocupante exclusivamente de cargo em comissão da administração pública estadual direta, autárquica ou fundacional do Poder Executivo. Não fez menção ao Poder Legislativo. Fez menção ao Poder Legislativo lá no artigo 19G, que eu acabei de ler anteriormente, só para fazer essa correção. Obrigado, presidente. Mais alguém para discutir? Que nós estamos agora no horário regimental da ordem do dia, se nós temos que encerrar, ou se não houver mais discussão, votamos, e daí paramos para que o presidente abra a sessão e possa encerrar para a gente continuar. Consulto, Vossa Excelência, deputado relator. Eu penso que a gente possa votar, lembrando que temos ainda o projeto da Polícia Penal, gostaria de discutir, mas em virtude da hora, acho que o deputado Zé Milton trouxe argumentos e eu iria pedir, inclusive, mas no momento oportuno posso, antes da votação, solicitar que a nossa área técnica apresente esses números que são muito convincentes. Aliás, foi tudo que nós defendemos na reforma da Previdência Pública, tudo que defendemos, a viabilidade da Previdência Pública e também da complementar. E o governo, nesse aspecto, cumpriu integralmente aquilo que havíamos combinado. E, inclusive, possibilitando que, a partir do teto da Previdência, possa haver a migração de 6.400, antes era de 8 mil, agora é de 6 mil. E aí aquela emenda que nós rejeitamos do deputado Maurício em relação à Polícia Civil, agora todos aqueles que ingressaram no serviço público a partir de 2003, de 2003 a 2015, por exemplo, a Polícia Civil,
na aposentadoria não levava integralidade, apenas aqueles até 2003 que levavam para a aposentadoria o seu último salário. A partir de 2003 até 2015, não foi pela média das contribuições. E, a partir de 2015, passou a ser o teto da Previdência, do delegado, do juiz, do promotor, do fiscal da fazenda, enfim, todos, sem exceção. Não se discute isso, mas vem a Previdência complementar. Cada um pode escolher, eu tenho. No Banco do Brasil, Marlene, nós aqui não contribuímos com o IPREV. Nós contribuímos com o regime geral, os deputados. Posso chegar no teto, meu sonho, 6 mil. E 400 quantos não chegam? Mas eu não sei. Que mania é essa de ver chifre em cabeça de cavalo? Eu li, reli, veio um substitutivo, não vi. Não vi nada. Poderá, será que o SC Prev, deputado Zé Milton, teria o interesse? Acho que teria, aliás, eu acho que teria interesse de servidores municipais. Ouvi do secretário da Fazenda agora há pouco que sim, que o Estado poderá abrir até para os servidores municipais, não até para os servidores do Poder Executivo, desde que tenha uma condição, qual é o problema? Ali é individualizado. Ninguém está falando de deputado, e nem mesmo de servidor da Assembleia, a gente pode até estar penalizando o servidor que nos acompanha a vida toda. É quase uma carreira. E ele sai daqui com uma mão à frente e a outra atrás, é assim. Então, eu só, é por isso que eu reafirmo, senhor presidente, e fiz aqui algumas observações, que declino, mas estou absolutamente tranquilo de que a Previdência complementar vai salvar a Previdência pública, vai, desde que haja migração. Se não tiver migração, de nada adianta. E aqui foi demonstrado, se um servidor recebe um estímulo de 200 mil reais para esta migração, que não é o caso do servidor da Assembleia, é só o servidor efetivo. Aliás, o servidor da Assembleia não há essa possibilidade na lei, nem tampouco o deputado. Que aposentadoria especial é essa? Que a gente tem que ficar respondendo para a imprensa de onde saiu isso? Quem é que inventou um negócio desse? Estão botando a Assembleia no ralo? Não atinge só o relator. Atinge a todos nós, deputado Milton Alves. Será que a gente aqui está brincando de trabalhar? Todos nós, todos, pedimos que o Executivo enviasse, e nesse aspecto enviou,
não enviou talvez aquilo que nós queríamos da descompactação da tabela. Mas em relação à previdência complementar, enviou. Por isso, presidente, fico muito tranquilo em manter o voto que apresentei e peço Questão regimental, nós vamos interromper a nossa reunião conjunta para que a mesa possa abrir os trabalhos e daí suspender para que a gente possa continuar, então. Tá? Suspensa a nossa sessão conjunta e por 10 minutos para que façamos, então, a abertura da ordem do dia ou da sessão ordinária da data de hoje. Obrigado.